Ai, Sonic, você tem certeza que você vai conseguir pular essa rampa gigantesca? Eu sei porque eu sou muito rápido e eu acho que você não vai conseguir é nunca. Ah, é claro que eu vou conseguir. E se eu não conseguir, tu vai tomar chupapo, Sonic. Ah, não. Olha só, eu tenho certeza, eu vou poder conseguir pular essa super jump e ir muito mais longe do que você, seu danadinho. A nossa missão, quem vai conseguir atravessar o rio? Caraca, mas o rio é muito longe. Mas eu acho que você não vai conseguir porque você não tem poderes. Já eu tenho muitos. Vou pegar a minha moto verde e vamos ver quem que vai conseguir fazer esse mega salto. Sua moto já começa sendo bem melhor do que a minha, né, seu danado? Vem cá, vamos ver. A gente começa a dar a partida junto. Tá bom, vamos lá então. Tem que ser algo justo, hein, Sonic? É claro, com certeza. E quem venceu? Quem que ganha? Vai ter um desejo, você vai poder realizar qualquer desejo, mas como você vai perder, eu que vou fazer esse desejo. Então tá bom, vamos lá. Vai. 3, 2... Uhul! Uhul! Yes! Você não esperava por isso, Sonic! Ele foi muito longe! Ai, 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 será que eu vou conseguir? Ai, minha moto tá acabando o nitro! Não! Yeah! Eu vou perder! Ai, deixa eu ver onde o Sonic está. Uhul! Muito espectado. Eu atravessei o rio. Yeah, eu atravessei. Ai, não. Bem feito, seu otário. Eu não acredito. Agora, sabe que às vezes, Sonic, eu me sinto... O quê? Qual que é o teu desejo? Eu me sinto um pouco chateado, sabe? Eu fico triste porque eu não tenho uma família, eu não tenho uma namorada e nem filhos. Então, isso não é problema. Vai arrumar uma, cara. Qual que é o teu desejo? Você tem tudo isso, Sonic. Não. Eu desejo ter a sua vida por um dia. Não! Eu virei você, Sonic.exe sem poderes e magrelo! E eu virei você por um dia! E agora eu vou poder ter uma família e tudo que eu quero! Sonic, isso vai dar eu errado. Preciso te fazer uma coisa! Aí, otário! Ah, não! Deixa eu te dar um beijo na boca. Ai, me dá um beijo. Ai, Sonic. Yes. Nossa, você nunca é assim tão carinhoso. Eu beijo meu bebê, quero dizer, eu beijo você todo dia. Yeah. Papai, você perdeu. Ai, você tá muito um pouco estranho. Tô nada, filho, olha tá só. Sim, papai, eu sinceramente não sei o que nós podemos fazer agora, mas eu tava querendo fazer alguma coisa em família. Mamãe, o papai normalmente chega cansado. Ele tava querendo fazer coisa em família. É verdade, filha. Mamãe também tá estranhando um pouco isso. Mas tenta extrair alguma informação dele, porque ele tá muito diferente. Tá bom, mamãe. O que que estão falando de mim aí, hein? Nada, papai. Que você é o melhor rapaz do mundo e tá muito legal. Ah, que ótimo. Bom, agora eu vou assistir o jogo da NBA. Mas o senhor gosta de beisebol. Quer dizer, vou assistir o papai. O jogo de beisebol. Eu já sei. Papai, o senhor quer ir no laboratório comigo? Chega aqui, filho. Eu tenho um plano. Ah, esse garoto está me parecendo muito apetitoso. Plano? Pera aí, papai.
Deixa. Peraí! O senhor falou que eu nunca poderia entrar aí! Eu acho que você é uma fraude! Deixa eu sair! Não, eu sou de verdade, eu sou de verdade! Tá trancada! Tá trancada! Tá trancada! Ai, meu Deus do céu! Eu tô preso com meu papai! Eu vou passar! Tá trancada! Tá trancada! Vai pro quarto também! Estava delícia! E agora eu vou derrotar geral, meu mano! Ah, disfarce e ativar a voz! Agora ativar disfarce de corpo! Amor, yeah. O almoço está pronto! Traz o bebê Sonic pra comer! Ele está dentro do meu estômago! Oi, amor! Calma, deixa eu te trancar a porta. Oi, amor! Vem almoçar, amor! Já está na mesa! Um holograma do meu filho, mas eu comi ele de verdade. Oi! Eu acho que eu já almocei, amor. Eu tô chegando de avião na minha casa. Ai, só estacionar. Ai, eu não sou muito bom com avião. Ai, não. Ai, não. Ah, pula. De forma mágica. Ai, eu caí em cima da minha... Ai, casa. Será que a Amy Rose vai acreditar que eu sou o pai de verdade? E eu não... Ai, eu não sou uma fraude. Espero que ele não tenha feito nada com o meu bebê. Ai, eu sou muito desastrado. Tô chegando. Então, amor, eu estou tomando essas almôndegas ao molho branco. Estão realmente molhadas com molho branquinho. Ai, ai. Cadê ele? Eu só estou vendo ela. Deve estar em algum lugar por aqui. Ali. Ele não pode me ver. Ah, seu Sonic impostor! O que você está fazendo aqui, vagabundo? Não, eu sou... Amor, o que é isso? Eu sou o Sonic de verdade, só que aquele ali é o seu marido de mentirinha. Não, eu que sou o seu Sonic de verdade, aquele ali é de mentira. Eu não sei quem acreditar. Quer saber o que eu vou fazer? Você não para de cozinhar, mulher, vai queimar tudo. Sonic, eu vou usar a arma Mega Sônica do Sonic pra acabar de uma vez por todas com você. Não. 3, 2, 1, toma. Eu acho que deu certo. Agora ele devorou o nosso filho. Você tem que sair de dentro da barriga. Eu já sei. Eu vou apertar a barriga dele aqui pra... Ai, eu vou te derrubar novamente. Toma. Agora eu vou aqui fazer uma massagem cardíaca pro nosso filho voltar. Aqui, vai. 3, 2, 1. Vai, bebê, vai. Sai, reage, bebê. 3, 2, 1. Agora é só voltar o sucesso Sonic em 3, 2, 1. Pronto, filho. Papai voltou. Eu voltei, meu amor. E agora nós derrotamos esse Sonic.